Barra Romeu Sol do Sinotango, pouso autorizado 17 direita, vento 180 graus, 099. Livre pouso 17 da direita, Papa Romeu, Fox Romeu Tango. Pode ser aqui pronto na 17 direito. Pode o tráfego na final, está autorizado o ingresso, vai reportar alinhado e pronto no 7 da direita, no voo no 566. Abarro meu foco no tango, solo aos 1-0, libera direita, Índia Lima, este é meu solo em 1-219. Direita, Índia Lima, 219. Alinhado e pronto, na 17 da direita, voo no 566. Voo no 566, decolagem autorizada no 7 direita, vento 170 graus, 089, controle após 120, decimal 45. Autorizado a decolagem no 7 da direita, após a chamada no 2045, voo no 566. Passaredo 2256, ali mantém a partida Foxtrot. Ali mantém a partida Foxtrot 225. Dois São Paulo, uma boa, gol 1, 2, 3, final 7, direita. Gol 1, 1, 2, 3, bom dia, quem liga no 0, 2, 2, aguarde fita livre. 1, 0, 2, 2, aguarda, 1, 2, 3. Passaredo 2256, decolagem autorizada no 7 direito. Autorizada decolagem após 109 mil. Passaredo 2256. Gol 1-1-2-3, informa o tráfego à direita, baixo controlado sem preferência. 7-1-2-3.
123, pouso autorizado no 7 direito, vento 2, 00 graus, 109. Autorizado pouso na seta direita, gol 123. Gol no 306 após o Boeing na curta, Lima tem a 7 direita após o Boeing. Após o Boeing, a Lima tem a 7 direita, gol no 306. Gol 1923, solo 15, libere direita, Índia Lima, chame 1919. Dia Lima 219, gol 1123. Azul conecta 5122, pouso autorizado no 7 esquerdo, evento 190 graus, 089. Pouso autorizado no 7 esquerdo, conecta 5122. Gol no 306, decola de imediato, autorizado? Decola imediato, gol 306. Está autorizado, vento 180 graus, 089, controle 10045. Decola no 045, após, gol 306. Gol na BX0, decolagem autorizada no 7 direito, vento 180 graus, 069, conferir a posse 19 decimalmente. Está decolagem 1-3, posse 9, é controle 1-2-3. Então 3-9-0, na sequência, Lima tem a partida da Foxtrot. Na sequência, Lima tem a partida da Foxtrot, 3-9-0. Azul conecta 5-1-2-2, mantém a charge. Vai manter a charge, conecta 5-1-2-2. São Paulo, bom dia, Azul 6053, está utilizado visual. Azul 6053, que nem engano 022, aguardando autorização.